Olá pessoal, essa aqui é um resumo de uma aula, né, sobre mineração no Brasil, exploração mineral no Brasil e no mundo. Essa aula completa, uma aula de 50 minutos, eu vou fazer um vídeo com um resumo, e inclusive para dar os gabaritos da questão aí, para facilitar a vida de vocês. Então, passando aqui os slides, um resumo para nós. Então, nós temos aqui exploração mineral no Brasil. E aí nós temos essa imagem da Serra Pelada e outra imagem aí da exploração de minério. Então aqui o que é que nós temos importante? O Brasil ocupa o quinto lugar em potencial de minerais descoberto. É o quinto do mundo. Eu coloquei só a participação do Brasil, porque isso não interessa, eu acredito que eles não vão colocar para a gente estar decorando isso. E quando a gente observa, digamos assim, o investimento para explorar esses recursos minerais, o Brasil cai imediatamente de quinto para oitavo lugar. Em termos de investimento, né, na exploração mineral, ele cai do quinto para o oitavo lugar. Fique atento a esse detalhe. A exploração do mineral no Brasil sempre foi importante em nosso país, desde o Brasil colônia. Lembre-se do ouro das Gerais que ia para a metrópole, né? Teve sempre uma importância muito grande. Inclusive, alguns historiadores falam até que a própria Revolução Industrial, que tem início na Inglaterra, o ouro que foi aqui no Brasil foi importante para a Inglaterra, embora a nossa metrópole imediata fosse Portugal. E a preocupação com os recursos minerais evidencia-se a partir de 1930, combinando com a aprovação do Código de Minas. A sugestão que eu dou para vocês é que você dê uma pesquisada sobre a evolução, né, da legislação brasileira em relação à exploração dos recursos minerais, dos recursos que estão no subsolo, principalmente. Tem lá a Constituição, as diversas constituições, cada uma acaba tendo um capítulo referente ao processo de exploração. É bom você dar uma pesquisada, não custa nada, para se perguntar alguma coisa, vocês terem uma noção. Aí nós temos áreas mineralógicas no Brasil. O que é que nós temos? Onde é que se encontram esses minérios? O Brasil apresenta uma grande diversidade de minerais, porém não somos autossuficientes em minerais para o pleno desenvolvimento industrial. Eu já falei na aula normal que o Brasil apresenta a estrutura geológica brasileira, chamada província geológico. O Brasil só tem as duas das três que existem, né? Nós temos escudo cristalino representando 36%, sendo 4% terrenos proterozoicos, que são um pouco mais recentes, mais preservados, daí a possibilidade de encontrar as jazidas minerais, uma concentração de minerais por conta de ser um pouco mais recente, foram menos desgastados, já que esses escudos cristalinos sofrem, né, ao longo do tempo geológico, uma grande erosão, um grande desgaste, chamado desnudação das rochas. Nós temos 4% de proterozoicos e 32% de terrenos arqueozoicos. São mais antigos, são mais desgastados. Os núcleos, chamados núcleos proterozoicos, são geralmente popularmente chamados de cervas. 4%. Isso gera a seguinte situação, já vi essa questão. Eles falando que o Brasil é um país relativamente pobre em minerais metálicos. Por que que eles querem relativamente pobre? Porque os terrenos mais favoráveis à ocorrência de jazida desses minerais seriam os terrenos proterozoicos, que nós só temos 4%. Embora nos terrenos arqueozoicos possa ser encontrado também. Mas é mais comum, né, é mais fácil encontrar nessas regiões. Então, se você de 100% do território brasileiro, apenas 4% é mais favorável, não deixa de ser uma pobreza relativa. Mas lembre-se que o Brasil é um país de dimensão continental e que 4% do território brasileiro acaba representando uma grande quantidade. Daí que eles têm uma grande diversidade de minerais. Os outros 64% são terrenos sedimentares. E quais são os minerais associados aos terrenos sedimentares? Especificamente, carvão mineral, petróleo, gás natural, por exemplo, são os mais associados. Não esqueça que o ouro, apesar de ser um mineral metálico, ele pode ser encontrado em terreno sedimentado, o famoso ouro, né, de aluvião,
porque o ouro é bastante resistente, o ouro praticamente não se oxida, então ele pode ser encontrado em terrenos sedimentados, coisa que não acontece com o ferro, por exemplo. Uma vez desagregado da rocha matriz, em contato com a atmosfera, ele sofre o processo de oxidação. Não é isso? Sabe muito bem disso. Muito bem, continuando aqui o nosso resumo, né, do nosso videozinho aqui. A situação do Brasil em relação à disponibilidade de recursos minerais. Nós podemos enumerar três características importantes. As reservas abundantes, né, que o Brasil tem em abundância, os minerais que abundam no Brasil, né, o ferro, o manganês, a cassiterita, o níquel, a bauxita, cristal de rocha, zircônio, berílio, magnesita, calcário, salgema e tório. O Brasil tem em grande quantidade, tem de forma abundante, né? O Brasil tem. Reserva suficiente, né? Tem aqui, que seria suficiente para atender as necessidades. Nós temos ouro, temos cobre, só que depois tem uma particularidade com o cobre que mais à frente a gente comenta. Tem o zinco, né? O potássio, a fluorita e o xisto, né? E reservas deficientes, ou seja, que não são suficientes, que o Brasil precisa importar. E eu poderia até colocar o cobre, pessoal, ele fala que o Brasil tem, mas a exploração do Brasil de cobre é pequena, não supre a nossa necessidade. Mas aqui as reservas consideradas deficientes, nós temos o chumbo, a prata, a platina, antimônio, o cromo, tungstênio, enxofre, petróleo. O petróleo, quando eu fiz aqui o esquema, eu tinha até colocado uma interrogação. Porque com o pré-sal, anuncia-se que o Brasil vai se tornar autossuficiente nesse recurso mineral, né? Nessa fonte de energia, podemos dizer assim. O carvão mineral, o gás natural. Então nós temos três características. Observe isso aí, que eles podem fazer uma questãozinha com essas ideias aí. Projetos minerais. Os grandes projetos minerais. Nós temos aí 1, 2, 3, 4, 5 grandes projetos minerais do Brasil. Quadrilátero ferrífero em Minas Gerais. O que é que nós temos lá? O que é que o Brasil tem lá à vontade? Ferro, manganês, cobre, níquel. Só lembrando que o cobre, né, ele pode existir, mas a exploração é pequena, para vocês não esquecerem. Níquel, bauxita, cassiterita. Outro detalhe importante, por onde esse produto é escoado? Né? Pela estrada de ferro, Vitória, Minas, né? E chega até o porto de Vitória e o porto de Tubarão, tudo no Espírito Santo. E a estrada de ferro, né, central do Brasil, que chega até o porto de Sepetiba, no Rio de Janeiro. Lembrando que boa parte desses mineiros vão para o Rio de Janeiro, porque lá tem a Companhia Siderúrgica Nacional, né? Não esqueça que às vezes pode sobrar uma questãozinha, você se ligar. Você tem que decorar isso? Não. Mas você vê, já ajuda bastante. Projeto Grande Carajás, no Pará. Maior reserva de minério de ferro de alto teor do mundo. Olha isso aqui. Maior reserva de minério de ferro de alto teor do mundo. Além de importante reserva de manganês, de novo manganês aparecendo. Cobre e ouro. O cobre, olha, o cobre aparece, o que vai lá na frente falar da exploração. Projeto Trombetas, no Pará. Exploração da bauxita, Serra do Oriximiná. Bonito, né? Esse nome dá até para botar o nome do meninozinho ou da meninazinha, já que pode ser os dois. Foi uma meninazinha, chama Minazinha, né? Junto ao vale do rio Trombetas, onde encontra principalmente a bauxita dessa serra lá. Está associado ao projeto Grande Carajás, viu, pessoal? Está lá no Pará também associado. Serra do Navio. Não esqueça que Serra do Navio do Amapá, exploração de manganês, a principal do Brasil. Interessante vocês lembrarem, eu já falei numa aula para meus alunos, lembraram o seguinte, essa Serra do Navio, que era praticamente uma grande montanha de manganês, nos anos 70, ela servia de atração turística no pátio de uma siderúrgica na Califórnia. Ou seja, foi explorado aqui no Brasil e levado para lá ainda o minério bruto lá, serviu até de atração turística. Era uma verdadeira montanha artificial. Imagine o preço que não saiu esse produto daqui.
E o maciço do Lucum, né, do Mato Grosso do Sul, minério de ferro, manganês. E esses minérios, eles abastecem o Paraguai, Argentina e Bolívia. Só chamando a atenção que praticamente, com exceção lá do Trombetas, o manganês aparece em todas as outras regiões. Beleza? Principais jazimentos minerais. Não deixe também de dar uma pesquisada depois, mas isso aqui já é muito interessante. Esse jazimento pode começar a pesquisa usando esse nome mesmo. Seria jazidas, onde nós temos as principais jazidas de quais minerais? Minério de ferro. Confirmando aí, Brasil é o quinto lugar no mundo. Manganês, você viu que está em todo lugar. Manganês é o terceiro lugar, né, em escala mundial. Alumínio, uma característica do alumínio para você não esquecer. O alumínio não é encontrado isolado, está associado ao minério de bauxita. E o bauxita se relaciona com alumínio. Vocês podem perguntar isso também aos professores de química, que eles entendem mais do que eu desse assunto da composição, desse lado aí. O estânio, associado ao minério de cassiterita também, né, o estânio. Cobre, pequena produção no Brasil. Importa o Chile, quer dizer, você vê que ele tem vários locais, até em grande quantidade, mas a produção é pequena, e depois eu posso até pesquisar qual seria as razões dessa pequena produção. Ouro, Minas Gerais é o principal produtor e o Pará é o segundo, principalmente lá na região da Serra Pelada, ali também está na região do Grande Carajás. O nióbio, importante na produção de ligas metálicas de grande resistência. Esse minério é importantíssimo. E o Brasil tem um destaque, um valiosíssimo isso aí. O Brasil tem apenas, pessoal, somente 98% das reservas mundial desse minério, que o Brasil pouco aproveita. É quase todo contrabandeado. Esse minério que era para ter uma exploração mais adequada isso aí, porque o Brasil tem praticamente toda a reserva mundial de nióbio e a importância dele para a produção de ligas metálicas de alta resistência, para foguete, para todo mundo. O quartzo, minério importante na indústria da informática, maior produtor. O Brasil também é o maior produtor de quartzo do mundo. Sal marinho, né? Para temperar o nosso churrasco. Hoje é sexta-noite, que eu estou gravando aqui. Esse vídeo é uma sexta-noite, dia 22 de maio de 2020. É que eu estou gravando esse vídeo. Eu estou me lembrando que hoje é sexta, amanhã é sábado, apesar de a gente estar nessa situação, a gente pega uma carnezinha e tempera com esse sal marinho. O Brasil é o grande produtor, favorecido pela extensão do território, né, do nosso litoral, do território do nosso litoral, mais de 8 mil quilômetros de litoral e fatores climáticos. Por exemplo, né, tropicalidade, clima tropical, clima quente, muita evaporação. E um vento chamado de vento alísio, no caso, que são os dois que atuam aqui de Nordeste e Sudeste, o alísio de Sudeste, que a partir de julho, especialmente, ele passa com mais intensidade, especialmente no litoral nordestino, fazendo com que ali na esquina do litoral do Nordeste, né, perto já do Saleiro Nordestino, nós temos o nosso estado ali, Rio Grande do Norte, que é o maior produtor de sal marinho do Brasil. Será também produz bastante, e o outro grande produtor, o Rio de Janeiro. Então, a extensão do nosso território e o clima, a tropicalidade associada a esse sistema de vento, e também as brisas litorâneas, que acaba dando uma contribuição para aumentar a evaporação da água, consequentemente sobrar mais sal. E o chumbo, né? Pequena produção, tem lá naquele outro slide. Brasileiro precisa importar o chumbo, principalmente. E o lítio, importante na produção de energia nuclear. Parece que é porque o metal mais leve, uma coisa assim. Fala também com o professor de química. Não deixe de perguntar para ele explicar por que o lítio, qual é o papel do lítio na produção da energia nuclear. É bom vocês se inteirarem, porque às vezes eles fazem uma questão assim, dessa forma, vocês estão bem informados. Muito bom. Aí vamos para as questões que eu prometi aos meus alunos que eu daria a resposta, né? Para esse vídeo não ficar muito longo, eu disse, ó, vou fazer um breve resumo para vocês terem acesso aos slides e a partir daí vocês pesquisarem. Não esqueçam,
pesquise sobre a legislação de utilização dos recursos minerais do Brasil, desde sempre, né? Como é, quando é que começa com a legislação brasileira, como foi essa relação. Primeira questão. Pela sua extensão e posição na América do Sul, a América do Sul apresenta uma variedade de paisagens naturais. É característica natural da América do Sul a existência de. Para não ficar muito longo, eu já li com meus alunos, vocês depois podem ler, eu posso dizer o seguinte, como é que fica aqui? Ele diz, área sujeita a abalo sísmico na posição setentrional, oriental? Não, porque setentrional é norte da América do Sul e oriental é a borda leste, né, da placa tectônica, que é divergente com a placa africana, não tem tanta intensidade de eventos sísmicos. Rios que drenam a vertente do Pacífico, mais caudalosos, extensos do que aqueles que desaguam no Atlântico. Meu bem, um divisor d'água geralmente o que divide bacias hidrográficas. O grande divisor de águas da América do Sul é a Cordilheira dos Andes. Você pega, vendo a posição, quem conhece o mapa da América do Sul, observa que a Cordilheira dos Andes está mais a oeste. Aliás, está a oeste da América do Sul. Então, os rios que nascem na vertente voltada para o Pacífico, eles têm um curso menos extenso e, consequentemente, vai ter menos água. Porque rios caudalosos significa rios com grande volume de água, como é o caso do rio Amazonas. Então, também não é. C. Vegetação de pradaria na porção norte e de coníferas no sul. Temos coníferas no sul, porque coníferas estão associadas, né, com os pinheiros. Eles estão associados ao clima temperado e o sul vai ter clima temperado e clima frio. Mas a pradaria também, inclusive, fica aqui. Uruguai, na região sul do Brasil, parte da Argentina, as pradarias. No norte, nós temos as florestas tropicais, na porção norte da América do Sul. Então, está falso. D. Maciços antigos no centro-leste, na parte do centro ali, em direção ao leste, basta lembrar os bairros de morro, correto. As planícies sedimentares no centro, pegue a planície amazônica, por exemplo, e os dobramentos modernos no extremo oeste, exatamente a Cordilheira dos Andes no extremo oeste. Então, item D de dado. E esse seria o clima temperado úmido no norte, não, no norte é o clima equatorial, né? Praticamente o deserto nós vamos ter lá no Chile, mas aqui o quente no oeste e clima tropical no sul. No sul seria aqui principalmente o clima subtropical. Então a resposta é D. A segunda, observa o mapa. Aí tem o mapa, vou rapidinho aqui. Tem as três aqui. Um, dois, três. A dica para vocês aprenderem. Número um, Amapá. Vocês estão lembrados que onde é que fica a Serra do Navio com manganês? Que ele pergunta aqui, associando a exploração do manganês, bauxita, ferro e cobre. Então, um, dois, três, na sequência. Você já elimina o A, porque vai começar com a Serra do Navio, que é onde tem manganês também. Serra do Navio, fica A e B. Só que depois nós temos, né, o 3, né? O 3 seria o quê? Serra do Navio. O 2 é Trombetas, o projeto Trombetas fica no oeste do Pará e o Carajás, projeto Carajás, fica aqui no sudeste do Pará. Então aí seria o item B, né? O 3, extrativismo mineral, atividade econômica, todo mundo sabe. Aí ele diz assim, no Nordeste do Brasil existe amplo depósito de xerita, vamos se unir também, né, xerita, um minério de tungstênio, também muito importante, tungstênio pela sua resistência. Onde é que você vai encontrar isso? Rio Grande do Norte. Você tem que saber isso. Onde é que encontra Rio Grande do Norte? Só isso, porque essa questãozinha você tinha que saber e pronto. E, por último, o desenvolvimento da Amazônia tem caracterizado por isso. Ele vai falar dos projetos de mineração, isso aí vocês vão ler. E eu já vou direto, eles vão perguntar. Ele fala de uma série de questões, ele quer saber da mineração. Então, ele diz assim, sobre a mineração na Amazônia, citado no texto 3, é correto afirmar aqui. A Serra do Navio se destaca na produção de bauxita? Não, é manganês. O estado de Rondônia se destaca na produção de cassiterita? O estado de Roraima é o principal produtor de estanho?
O projeto Jari, no Amapá, caracteriza pela extração de manganês. Quadrilato ferrífero é a principal área de produção de manganês. Né? Então, seria qual seria esse aí? Serra do Navio, destaque na produção de bauxita? Não. Está de Rondônia, destaque na produção de cassiterita. Estado de Roraima, principal produtor de estanho. E o projeto Jari, no Amapá, caracteriza pela extração de manganês. Né? Então, aqui seria qual? O estado de Rondônia, né? Destacando a produção de cassiterita. Vamos ver. Depois eu vou conferir. Eu estou até em dúvida aqui nessa questão agora. Pegou. Mas deixa lá. E vamos para a quinta. Olha aqui a quinta. A Serra dos Carajás situa-se no município de Marabá, na bacia do rio Itacaruinas, 550 km de Belém. Constitui uma anomalia mineralógica por sua quantidade de recursos que engloba grandes variedades de jazidos minerais, etc. O que é que não tem lá? Eu fiz se tu lembrar, né, que a Serra do Carajás faz parte do núcleo proterozoico. E no proterozoico, minerais metálicos. Então lá, você, o que é que não tem? Se tem minerais metálicos, pode ter o ferro, pode ter o manganês, a bauxita e o cobre. Todo mundo sabe, se é metálico, pode ter lá. O que é que não pode ter lá? Aquele que é o excesso? Carvão mineral, porque o carvão mineral está associado aos terrenos sedimentares. Tá ok? Eu só fiquei duro naquela quarta, observei como eu, esse negócio decorado. Depois eu vou dar uma olhada, ou vocês pesquisem. Vocês pesquisem, bem, você, a questão, o item correto era aquele. Eu não vou enganar você, que agora me pegou que eu não estava bem ligado naquela quarta questão nesse sentido. Beleza? Até a próxima aula. Pessoal, nós estamos aqui hoje, né, para termos uma conversa sobre o Prêmio Nobel, né, de Física do ano de 2020, né, um assunto que vem sendo discutido já há muitos anos, né, como nós vamos ver aqui, e que esse ano, né, rende o Prêmio Nobel de Física, apesar de muito controverso, o tema dos buracos negros já vem sendo discutido, principalmente pela teoria do Einstein, né, Albert Einstein. No entanto, não se tinham muitas informações práticas ainda sobre essa estrutura, né? Havia muitas informações teóricas, o próprio Stephen Hawking, né, falecido recentemente, fez muita matemática, né, desenvolveu muita matemática explicando os buracos negros, mas até então nada de tão prático, né? E aí, né, em 2020 nós recebemos, né, a notícia de que o Prêmio Nobel ele era ofertado, ele estava sendo entregue a partir de estudos acerca de buracos negros. E aí nós vamos conversar um pouco sobre essa evolução do pensamento e o que se conseguiu, o que se tem sobre buracos negros hoje, né? Então, tá aí a notícia, isso é um dos sites que reportou a notícia, tá? Falou-se de singularidade, né? Apesar de nós já termos já algum conhecimento, ainda existe muito mistério em torno do buraco negro. Muitas obras foram escritas no cinema, tá, sobre essa entidade física, esse elemento físico. Tá? E à medida que nós estamos evoluindo, a tecnologia vem evoluindo,
nós vamos compreendendo um pouco mais sobre essa estrutura. E, de repente, questões como foram discutidas, por exemplo, no filme Interestelar, tá? Ou mesmo nos Vingadores, né? Quando fala lá da figura do Thanos, que consegue viajar aí, por outras dimensões, né? De repente, algumas coisas dessas sejam verificadas realmente ou não, de repente sejam negadas, mas que a estrutura matemática corrobora, sim, para algumas dessas questões, sim, isso é verdadeiro. Tá? E a grande questão acerca do buraco negro é que chega um ponto onde a física não funciona mais, né? A teoria física não funciona mais, então esse é um dos grandes mistérios. Tá? Então, os cientistas vêm estudando essa entidade, né? E agora em 2020, como você pode ver aí na reportagem, o prêmio Nobel foi entregue, né? Foi concedido com base nos estudos sobre o buraco negro. Essa é a primeira imagem de um buraco negro que foi feita em abril de 2010, tá? E aí são os três cientistas, nós vamos voltar a falar um pouco mais sobre eles. Ainda nesse vídeo, tá? Então, no centro da nossa galáxia foi descoberto um objeto compacto supermassivo, né, pela Andrea Ghezzi e pelo Reinhard Genzel, tá? E o Roger Penrose, ele já é conhecido no meio científico por tratar das questões matemáticas por trás do buraco negro, né? E aí ele faz uma expansão da teoria da relatividade do Einstein, né, acerca desta entidade tão misteriosa. Para a gente entender um pouco do que é um buraco negro, claro que aqui a gente não vai desenvolver a matemática desenvolvida pelo Roger Penrose, tá? E nem mesmo sobre a relatividade. A gente vai mencionar o conceito teórico. E esse conceito teórico, ele começa justamente com a definição de gravidade. E a gravidade, ela começa a ser estudada por Newton. Até a época do Newton, havia um grande questionamento, que era por que que os corpos giram, né, em torno do Sol, por que que as coisas caem. Havia, inclusive, uma recompensa na época para quem respondesse essas perguntas, tá? E um dos fatores curiosos é que o Newton respondeu essa pergunta, mas só depois descobriram que ele tinha respondido a pergunta de por que as coisas caem. Mas isso é uma história que envolve o Edmund Halley, isso é uma outra questão, né? O Halley do cometa. O fato é que existe a história apócrifa da macieira, né? Que o Newton estaria embaixo da macieira, a maçã caiu e aí vem a história da gravidade. Só que isso é um conjunto de pensamentos, um conjunto de questionamentos, né, que são recorrentes na vida de Newton e na vida de outros cientistas, mas que ele realmente pensa e desenvolve matematicamente um conceito sobre a questão da gravidade, tá? E aí, claro, como eu disse, tem toda uma trajetória histórica na vida do Newton para isso, tem todo um fundamento, vem os estudos da obra de Galileu, do próprio Johannes Kepler, é tanto que o Newton utiliza uma frase que ficou muito conhecida, é que se conseguir enxergar mais longe é porque estive apoiado sobre ombros de gigantes, e aí ele se refere a Galileu e a Kepler, né, e a outros que vieram antes dele. E alguns contam aí, partindo para a vida privada de Newton, que isso seria uma intriga com Robert Hooke, né? Mas isso é outra questão também. A vida de Newton é cheia de detalhes, né? Pela figura que ele era, extremamente introvertido, dificuldade de comunicação, enfim, né? Por algumas concepções modernas, ele seria até alguém com Asperger, né? Uma espécie de autismo mais brando, mas, enfim, como eu disse, isso é uma outra questão. O fato é que o Newton, ele começa a estudar a atração, e um dos grandes feitos dele é ligar a matemática
a física terrestre à física celeste. Quando ele diz que o mesmo fato que faz com que uma maçã caia explica o mesmo fenômeno que explica o fato de uma maçã cair, explica o fato de os planetas girarem em torno do Sol, tá? E aí existe uma tendência dos corpos se atraírem e essa tendência é chamada de gravitação, tá? Então a Terra atrai as maçãs e a Lua, assim como cada corpo do universo atrai todos os demais. Então você que está assistindo esse vídeo nesse momento, você está sendo atraído e está atraindo gravitacionalmente alguém ou alguma coisa. Só que essa força é tão pequena que você não percebe, tá? Mas quando a gente fala de corpos supermassivos, como o Sol, a Lua, os planetas, um buraco negro, eu tenho aí uma força de atração significativa. E aí o Newton explica matematicamente, através de uma força que qualquer aluno que concluiu o ensino médio já viu essa relação, né, de que existe uma força gravitacional que depende da massa dos corpos e da distância entre eles. Aí perceba um detalhe que vai ser interessante depois de nós observarmos. Quanto mais perto esses corpos estão, quanto menor o valor de D, maior o valor de F, né? O Newton consegue explicar matematicamente uma entidade chamada de gravidade, mas ele não consegue exatamente dizer o porquê que isso acontece, tá? Houveram até algumas falhas, questionamentos na teoria do Newton, que só vão ser resolvidas pelo alemão Albert Einstein, tá? Então, o Newton diz que a gravidade é o resultado da ação da força entre massas, é uma força de ação à distância, né? Só que entra aí toda uma concepção matemática, tá? Para explicar esse problema. A matemática que o Newton conseguiu descobrir até a época não conseguia explicar uma concepção mais diferenciada de por que que a gravidade existe, tá? E essa concepção sobre o porquê, como a gravidade funciona, o que que faz ela acontecer, vem com Einstein, né? E aí, eu sempre gosto de fazer uma ressalva que é a seguinte: a teoria do Einstein, alguns dizem, não, ela veio porque o Newton estava errado e ela veio corrigir. Não é bem assim que a coisa funciona. Se a gente for entender a física como sendo um edifício, um grande edifício, né? O que o Einstein faz é colocar mais um andar nesse edifício para que a humanidade veja mais longe. Então, a teoria do Newton funciona muito bem para o nosso mundo clássico de baixas velocidades. Só que quando a coisa começa a ficar mais rápida, a física do Newton já não responde mais. Então, a relatividade é muito ligada às coisas, vamos dizer assim, muito grandes, altas velocidades, grandes massas, tá? Então, quando a velocidade ela começa a chegar a 70, 80% da velocidade da luz, a física do Newton já não responde mais com tanta precisão. E aí entra o Einstein com a teoria da relatividade para fazer uma correção. Falando de forma muito simplista, já que o objetivo aqui não é nos aprofundarmos em teoria da relatividade, nem mesmo em mecânica newtoniana, numa linguagem muito simplista é isso. O que o Einstein faz é colocar mais um andar no grande edifício das ciências físicas, tá? E ele diz que a gravidade é o resultado de uma curvatura no espaço-tempo. E aí, para a gente entender essa curvatura no espaço-tempo, nós vamos entender o seguinte: o espaço-tempo é um tecido, vamos colocar dessa forma. Isso matematicamente funciona, pode ter certeza. E esse tecido, né, quando alguma coisa é colocada, observe que ela curva o espaço-tempo. Então as coisas são puxadas para ela, tá? Então existe uma atração, ok? Quando eu coloco algo mais massivo, veja que o buraco é maior, a curvatura é maior. E aí quando eu coloco várias coisas, elas começam a ser atraídas, com velocidades diferentes, dadas distâncias diferentes, tá? Então perceba que o experimento é repetido aí.
Aí abaixo do vídeo eu vou deixar o link para você ver isso com detalhes, né? E como há atrito, observe que há uma trajetória aí, tá? E essa trajetória vai se aproximando. No universo a coisa é um pouco diferente, é tanto que a Terra não colide com o Sol, nem a Lua com a Terra, tá? E quando eu mudo de local, eu tenho órbitas aí, tá certo? Então veja, entenda aí o universo como sendo um tecido espaço-tempo, tá? E quando eu tenho um objeto aqui, essa curvatura, né? Você viu que esse lençol ele estava plano e ele ficou curvo. E é isso que atrai as coisas, tá? Essa curvatura no espaço-tempo. E esse espaço-tempo, quando esse objeto tem uma massa muito grande, ele fica muito curvo. E isso vai gerar o que a gente chama de buraco negro. Tá? Então, o que é o buraco negro? O buraco negro, ele é uma região do espaço onde eu tenho uma massa muito grande que deforma o espaço-tempo de tal forma, tá? Que tudo que vem passando por aqui é atraído para esse buraco. Por que que ele é negro? Porque ele não emite luz, pelo menos não luz visível, né? Tem aqui o que se chama de jatos relativísticos, e ele emite radiação, que o Stephen Hawking descobriu, chamada de radiação Hawking, mas em termos de luz visível, essa luz é atraída, por isso que é buraco negro. Tá? E aí, nesse buraco negro, tem um setor B que é chamado de disco de acreção, tá? Essa região aqui. A ergosfera é a região mais próxima, e D é o que nós chamamos de horizonte de eventos. Uma vez que um objeto chega no horizonte de eventos, ele não tem mais como escapar, ele é sugado, tá? E vai lá para dentro. O que que acontece lá dentro? Ninguém sabe. Esse é um dos grandes mistérios, tá? Não se sabe exatamente o que acontece lá dentro. E aí existem uma série de teorias que matematicamente são funcionais, como, por exemplo, a teoria que se chama popularmente de buracos de minhoca, onde, em tese, algo que é puxado por aqui sai em outro local do espaço. Esse é um efeito que é utilizado no filme Interestelar, essas dobras, tá? Mas, assim, por enquanto, matematicamente é viável, na prática é outra história, né? E aqui nessa parte, já que já é dentro dessa curvatura, eu tenho a singularidade. Então, isso aqui, essa matemática da singularidade, o Roger Penrose, né, ele escreve sobre ela e trabalha em cima dela. Mas aí, o fato é que o próprio Einstein não acreditava muito no buraco negro, tá? Não acreditava que uma entidade dessa pudesse existir no universo. E aí a ciência moderna descobre que sim, que tanto é possível que ela existe, que essa. Então, assim, tem muita coisa que ainda está na dúvida. Por exemplo, os buracos de minhoca, eles são reais, ninguém sabe. Pode até ser que sejam, né? Que de repente um dia a tecnologia consiga mostrar que entra-se por um local e sai-se em outro local, que de repente seja até previsível matematicamente. Tá? E essa previsão ela ocorre de fato. Tá? No entanto, por enquanto, não se sabe. Esse é um dos mistérios. Então, o que que acontece? Primeiro, o que que é um buraco negro? Né? Vamos começar por aí. Como é que essa massa ela é gerada? Por que que ela é gerada? Então, é o seguinte: o buraco negro é um corpo celeste que tem concentração de massa muito grande. No final das contas, é uma estrela que morreu. Tá? Tudo começa quando uma estrela, cerca de 20 vezes a massa do nosso Sol, queima todo o seu combustível. Primeira coisa, o que é uma estrela? É uma nuvem de gás pegando fogo, chamas, né? Em geral, hidrogênio, hélio e carbono. Eles estão em chama o tempo todo, estão queimando esse gás. Só que um dia esse gás vai parar de queimar, assim como o nosso Sol. Só que o nosso Sol não tem massa suficiente para virar um buraco negro. Então, o que que acontece? Ele para de queimar,
ele colapsa, ele implode, vamos colocar dessa forma, e vira uma massa de alta concentração. Tá? A densidade aumenta de forma significativa. Então você tem uma massa muito grande concentrada num volume muito pequeno. Guardadas as devidas proporções, claro, vamos pensar numa velha pergunta que fazem: qual é a diferença entre um quilo de algodão e um quilo de ferro? A gente tem o volume, por conseguinte, a densidade. Um quilo de ferro é bem mais concentrado do que um quilo de algodão. O volume do algodão é muito maior. Você pode compactar o algodão para ficar esse um quilo do tamanho de um quilo de ferro? De repente consiga, tá? Então, o buraco negro faz isso, ele pega toda aquela massa que queimou, né? Há ali processos de fusão e processos de fissão nuclear, tá? E eu vou tendo formação de substâncias, eu vou tendo aumento de densidade. E a gente viu lá pela teoria do Newton, né, que a força gravitacional depende da massa, mas que na do Einstein essa massa gera uma dobra do espaço-tempo, tá? Então, quando eu tenho esse corpo celeste que vem da morte de uma estrela, tá? Ele fica muito denso, num espaço muito pequeno, isso gera um campo gravitacional tão forte que nada, nem mesmo a luz consegue escapar. Certo? E aí, quando eles não têm mais o que queimar, a estrela não consegue gerar pressão suficiente para compensar o peso das camadas externas. Tá? Então, assim, a base, comparando aqui com o prédio, não suporta, então ela implode, certo? E em seguida tem uma grande explosão chamada de supernova, que foi até aí visualizada, a maior supernova de todos os tempos, capturou-se a explosão aqui na Terra por alguns astrônomos, né? E o que é essa supernova? É a morte, é o momento final, é o último suspiro da estrela. Né? E aí depois da supernova, depois dessa explosão, depois que ela não consegue suportar a própria camada, né? Ela se concentra num espaço muito pequeno e aí surge o que nós chamamos de singularidade. Tá? A singularidade, como você pode ver, seria aqui seria o espaço-tempo e aí eu tenho uma massa altamente concentrada. Tá? Aí veja o que a ciência diz. Né? Uma massa menor que a cabeça de um alfinete, cabeça de uma agulha, né, um ponto de concentração de extrema densidade, forma um buraco negro. E esse ponto aqui é a singularidade, um evento singular, um evento diferente no universo, não é uma regra geral. Nem toda estrela vira um buraco negro. Tá? O Sol, por exemplo, não viraria um buraco negro por causa da massa dele, que é muito pequena. Então a gente tem algo em torno de 20... massas solares para ter um buraco negro, certo? Então, essa singularidade é o que se chama, é o que chama-se assim, normalmente, de coração do buraco negro. É essa a causa de ocorrência, essa massa excessiva. Então, há a distorção do espaço-tempo, como você viu na questão do vídeo lá, eu coloco um peso, o espaço-tempo se distorce. E, mais uma vez, isso previsto matematicamente pela teoria do Einstein, tá? E o tempo fica parado e o espaço desaparece. E aí é uma concepção muito curiosa, né? Porque é complicado para o ser humano conceber a questão do tempo parado. Né? O fato é que a teoria da relatividade prevê que quanto mais você se aproxima da luz, da velocidade da luz, mais lento o tempo vai passando, vamos colocar dessa forma, tá? Mais lento o tempo vai passando. Em outro momento, de repente, a gente pode conversar um pouco sobre a teoria da relatividade. Mas a teoria geral da relatividade, né, ela é mais simples. Qualquer aluno que conheça sobre o movimento uniforme pode discorrer matematicamente sobre a teoria da relatividade geral. Não é algo proibitivo. Mas quando a gente vai falar de relatividade restrita, onde a gente coloca o efeito da gravidade, matematicamente se tornar algo um pouco mais complexo de tratar. Né? Mas vamos lá. Essa força gravitacional atrai tudo, né? Mas não devolve a luz, então a gente não consegue enxergar.
E o que se chama de corpo negro aqui perfeito é que ele não consegue, qualquer corpo, ele absorve e reflete uma parte da luz. Aqui eu não tenho emissão de luz, eu tenho uma radiação aqui, chamada radiação Hawking, que ela não é visível, é meio complicado para detectar, tá? Mas emite alguma coisa, tá? Mas que não é visível, tá? E aí, dessa forma, qualquer coisa que passe nesse horizonte de eventos aqui, ele é puxado para dentro, certo? E aqui, no meio, nessa região que nós chamamos já aqui de singularidade, né? A partir daí, começa a ter distorção do espaço-tempo e daqui para baixo, literalmente, ninguém nunca voltou para contar a história, nem nada, tá? E aí, como é que ele é visto, né? Então, ele é visto pelo que acontece à volta, certo? Então, é assim que ele é captado. Então, pelos efeitos que ele causa no movimento dos corpos à volta. Perceba naquele vídeo lá, eu vou deixar o link aqui embaixo para depois você conseguir assistir com calma e detalhadamente, observando o experimento que o professor lá faz, né? Você vai ver que quanto maior o buraco, maior a massa do objeto que ele coloca ali no meio, mais rápido as coisas são atraídas, né? E aí tem toda uma mecânica, e até newtoniana mesmo, não precisa nem ser relativística, para explicar por que que o nosso planeta Terra não colapsa com o Sol e não foi em direção ainda. Tem algumas explicações, a gente pode falar sobre isso em outro vídeo, tá? O fato é que, no caso do buraco negro, essa gravidade é tão grande que realmente puxa, tá? Então, os objetos são forçados a girar, vão girando e vão se aproximando, a matéria é absorvida, começa a esquentar e emite radiação. E essa radiação é captada por sensores. Aquela história de energia, quando o objeto é puxado, ele começa a ganhar muita velocidade. E quando ele começa a chegar nas zonas próximas do buraco, ele começa a emitir calor, tá? Radiação. Então, é assim que eles são captados. E aí, em termos de descobertas, o que que nós temos, né? A história do buraco negro é essa. E o que que tem de diferente? Primeiro, a Gaze e o Genzel, né? Eles demonstraram claramente, e tem um vídeo, né, do passar dos anos, de como é que isso evolui. Eu vou colocar o link para quem tiver interesse de ver o vídeo depois, ver o vídeo que ela, onde ela faz a simulação, tá? Então, eles descobriram que tem esse objeto, conseguiram comprovar, tá? Então, Andrea Gaze, que ela é norte-americana, e o alemão Reinhard Genzel, eles descobriram que tem um objeto compacto supermassivo no centro da nossa galáxia, certo? E no caso dela, tem uma situação específica e muito especial, que assim, ela deu uma entrevista onde ela disse que leva muito a sério a responsabilidade de ser a quarta mulher a ganhar o prêmio Nobel em física, né? E espera poder inspirar outras jovens mulheres. Então, assim, ainda um departamento ainda muito, onde eu tenho prioritariamente homens, né? Isso não quer dizer que as mulheres não tenham capacidade, mas historicamente é um departamento onde existe muito homem. E as mulheres estão começando a tomar conta desse departamento também. E aí o que ela coloca é a quarta, né, a ganhar o Prêmio Nobel de Física. Tá? Tiveram outras aí. E o tempo está passando e a cada dia nós temos mais mulheres dentro dos departamentos de Física. Tá? Se eu for fazer uma comparação, quando eu fiz minha graduação em física, havia uma mulher numa turma de 40 homens. Tá? E depois que eu passei a ministrei aulas na Universidade Federal por algum tempo, no Ceará, nós tínhamos um cenário bem diferente, que vem mudando com o passar do tempo, e isso é bom, né? Mostra que realmente as mulheres estão tomando
de conta de todos os departamentos. Tá? Então, dentro da física hoje, a tendência é que apareçam mais mulheres realizando mais feitos pelo aumento do quantitativo delas. E a cientista coloca que isso, para ela isso é muita responsabilidade, porque inspira outras pessoas, outras mulheres, né? Bem, o Roger Penrose, né, do Reino Unido, ele descobriu que os buracos negros, eles são uma previsão robusta da teoria da relatividade, tá? Ele desenvolveu essa teoria, ele é matemático e depois físico, tá? Então, mesmo antes de um buraco negro se formar, há determinadas dobras no espaço-tempo, ou seja, aquelas curvaturas a que eu me referi anteriormente, que depois de formadas não podem desaparecer, não importa o que se faça. Elas vão evoluir para um buraco negro, ou seja, ele mostra todo um caminho de evolução. E aí o interessante é que a teoria dele é totalmente geométrica. Tá? A geometria ela tem uma grande evolução depois da teoria da relatividade. Tá? O próprio Einstein e alguns outros matemáticos ajudaram a desenvolver uma álgebra, uma geometria totalmente nova. Né? E o Roger Penrose, como matemático, ele pega todo esse trabalho e desenvolve. Grandes descobertas teóricas, ela vem em alguns casos dos matemáticos. O próprio Stephen Hawking, inicialmente matemático. Tá? Embora a teoria da relatividade geral remonte a 1916, então eu tenho a teoria da relatividade restrita, né? Eu fiz uma pequena confusão aí atrás. A geral, tá? Ela remonta a 1916 e a restrita a 1905. Tá? Até a década de 50 o assunto não era muito abordado. Até o próprio Einstein pensava que buracos negros não seriam possíveis, tá? Pelas suas características estranhas. Né? Então, assim, matematicamente é muito viável. Os buracos de minhoca são viáveis e outras questões absurdas inicialmente são viáveis. Mas, né, o tempo está mostrando que algumas ideias, elas são, sim, verdadeiras, como o buraco negro. Tá? Então, dentro dessas descobertas, né, isso é só um pequeno apanhado e muito rápido, só para você ter uma noção, né, do que a física vem descobrindo, o que a física vem falando. Então, a questão dos buracos negros, né, começaram a render prêmio Nobel e tem muito que se discutir ainda sobre essa entidade tão curiosa, como, por exemplo, o que acontece lá dentro. Né? É um dos grandes mistérios hoje. Então, essa era a nossa conversa hoje. Né? Até o nosso próximo encontro. Olá, meus queridos alunos e queridas alunas da cidade de Fortaleza e, por extensão, de todo o estado do Ceará. É com muita satisfação, com muita alegria e, sobremaneira, com muita gratidão que com vocês estou aqui novamente para dialogarmos, para conversarmos sobre temários importantes que são deveras cobrados nos mais diferentes concursos e exames vestibulares, sobre maneira no Enem, no Exame Nacional do Ensino Médio. Vos trago hoje a globalização, o processo de obsolescência programada e os impactos ambientais.
Seguindo uma espécie de passo a passo, um protocolo, é sabido que a globalização, ela teve como seu embrião, seu processo embrionário, quando da transição do feudalismo para o capitalismo. Aquele processo, né, histórico, geográfico, das grandes navegações, da expansão marítima comercial europeia, do processo de colonização, né, aquela relação, né, já demondé, né, já fora de moda, né, colônia versus metrópole, ou seja, a metrópole, à medida que ia dominando, que ia colonizando um determinado território, ia enriquecendo. E a colônia, por conseguinte, empobrecendo. Há até quem defenda que quem no passado foi metrópole, hoje é país desenvolvido. Quem no passado foi colônia de exploração, hoje é país o quê? Subdesenvolvido. Mas aí o tempo foi passando. E a ciência geográfica, ela é temporo-espacial. Ao ponto da globalização chegar a um estágio muito intenso. Intenso de que maneira, professor Júnior Bill? De que forma? Eu digo do ponto de vista da tecnologia, da ciência e da informação. O próprio e grandíssimo geógrafo Max Sur, ele sinalizou como meio técnico, científico e informacional o atual espaço geográfico planetário. Aí o nosso magnífico Milton Santos espraiou essa concepção. É claro que a partir de então, ali nos anos 70 do século passado, né, chegamos à terceira revolução industrial, à revolução da técnica, da ciência, da informação, e o grande capital ele passou a produzir numa velocidade e numa voracidade jamais vista. A ponto de hoje o mundo se apresentar com uma enormidade, com uma variedade dantesca de bens, de produtos e de serviços para todo tipo de bolso e de gosto. Mas que pena que quem tem acesso é uma ínfima parcela da população a esses bens, a esses serviços, a esses produtos, a essas mercadorias. Aí a obsolescência é programada. Os produtos são fabricados para durarem cada vez menos. E isso aí foi um bálsamo. Ah, um grandíssimo pano de fundo para a expansão cada vez maior e crudelíssima do capitalismo, né? Principalmente esse capitalismo neoliberal que está aí. É aquela coisa, se o produto é fabricado para durar cada vez menos, isso força a população a consumir, né? Aí essa população, em sendo forçada a consumir, a cadeia produtiva capitalista passa, é óbvio, a produzir mais, mais e mais. E, consequentemente,
a impactar de forma vertiginosa o meio ambiente. E vocês sabem muito bem que o meio ambiente, ele é composto, né, por aquelas quatro camadas, três sendo inorgânicas, atmosfera, litosfera e a hidrosfera, que formam aquele meio abiótico. E na interface ou na interseção dessas três camadas, nós temos a biosfera, o meio biótico. Quando você junta meio biótico com meio abiótico, você já tem a concepção hoje de biomas. Biomas esses que estão sendo cada vez mais dilacerados. Mas é uma dilaceração imensurável. Há até quem defenda que já exista uma nova camada, né? A chamada tecnosfera, ou seja, a camada da tecnologia. Não é por acaso que os desmatamentos indiscriminados acontecem de uma forma célere, que a desertificação ela ganha cada vez mais uma dimensão que nunca ninguém imaginara. A circulação atmosférica vem passando por um processo de turbulência. Lugares que até então eram um tanto quanto chuvosos passaram a se tornar ou a se tornarem menos chuvosos ou secos. Lugares que até então eram secos passaram a ser relativamente chuvosos. Ou seja, o ambiente, eu não gosto muito de usar a expressão meio ambiente, o ambiente ele vem sendo praticamente esgotado, exaurido. E é claro, à medida que o mesmo vai sendo exaurido, esgotado, dilacerado, ainda aparece aquela coisa triste, aquela coisa terrível, aquela coisa desumana, né? A população precisando do recurso natural, principalmente a população pobre, e não o tendo mais para o seu sustento. E em não tendo mais para o seu sustento, aí é claro, isso é básico. Essa população tende o quê? A pressionar, né? A pressionar a natureza. E em pressionando a natureza, ainda há quem, só que já é sabido, né? Os países ricos, que são os maiores destruidores do meio ambiente, passaram a canalizar a culpabilidade das questões ambientais, mais recentemente, nessas pressões demográficas na natureza. A região do Sahel, né, da África subsaariana, onde o deserto do Saara não para de se expandir, uma das regiões mais paupérrimas do mundo, a população não tendo o que comer, a população morrendo à míngua, que aparecer pela frente a nível de recurso natural, se é que aparece, ela está indo atrás e ainda vem sendo culpabilizada por essa expansão maquiavélica desse capitalismo desumano, perverso, excludente, amoral.
e que nós sabemos que está concentrado sobretudo nos países do norte, nos países ricos, superindustrializados. Ou seja, enquanto os países do norte produzem numa escala visceral, a ponto até de exportarem poluição para os países do sul, os países pobres ou subdesenvolvidos, nós aqui que fazemos parte dos países, digamos, pobres, somos os mais o que atingidos por essa perversidade. Eu deixo aqui meu abraço, além de um grande beijo para você, meu amigo, minha amiga, ou seja, meus amigos vestibulandos, que são críticos, que são reflexivos e que, além de tudo, são grandes seres humanos. Fiquem com Deus.